uma boa tarde para todas e para todos. Eu começo agradecendo ao convite dos Centros Sociais para poder participar desse momento tão importante, os 40 anos do SES, parabenizando o SES pelos seus 40 anos e parabenizando o professor Boaventura de Souza Santos pela sua obra inspiradora. Eu vou, então, fazer uma reflexão sobre o Brasil e os momentos que vivemos agora para aceitar esse desafio de pensar um outro mundo possível. E eu começo dizendo que nós vivemos no Brasil hoje a confirmação do diagnóstico do professor Boaventura de Souza Santos. Vivemos sociedades que são politicamente democráticas, mas socialmente fascistas. E eu diria que nós caminhamos para uma sociedade politicamente fascista, na qual a reinvenção da democracia terá que se realizar por meio da reinvenção da resistência no nosso país. E fiquei pensando no tema do nosso colóquio e algumas perguntas me vieram à minha reflexão. Primeiro, como imaginar o futuro? Como foi falado aqui nesses dias, com os pés bem firmes no presente. É assim que imaginamos o futuro. E, como também foi falado aqui nas outras mesas, essa imaginação do futuro, ela é para nós que vivemos num mundo com tantas disputas, com tantas desigualdades, com tantas mudanças e, ao mesmo tempo, com tantas resistências e tantas alternativas, como o professor Estevam acaba de falar. Essa imaginação do futuro, ela é uma provocação para nós e, ao mesmo tempo, ela é uma aposta política e epistemológica feita no presente. E a segunda pergunta que eu me fiz é com quais saberes, pensando no diálogo com o colóquio. E aí vocês verão, inspirada profundamente nas reflexões do professor Boaventura de Souza Santos, com quem eu tenho trabalhado desde 2006, e tenho a grata satisfação de trabalhar com ele até hoje, eu diria que com quais saberes, então? Seria reconhecendo essa constelação de saberes existentes nas experiências sociais do mundo, saberes esses que indagam a ciência e que trazem questões e perguntas fortes, as quais devem ser ouvidas principalmente pelos intelectuais progressistas e pelos ativistas e as ativistas. A terceira pergunta que eu me fiz, que experiências e alternativas? Eu diria que o nosso olhar ele deve se voltar cada vez mais para as experiências de emancipação social existentes nas diversas partes do mundo. E essas experiências de resistência, de emancipação social, são aquelas que têm produzido conhecimentos, como já temos discutido e a obra do professor Boaventura nos fala, e são conhecimentos de resistência, porque são conhecimentos forjados nas lutas sociais. Talvez aí nós encontremos novas alternativas que possam dialogar e ao mesmo tempo possam tensionar, que possam reeducar as próprias alternativas que nós temos construído como intelectuais, como governos progressistas, como ativistas dos movimentos sociais. Porque, por mais que nós construamos um conhecimento crítico e comprometido, nós ainda somos muito arrogantes. E o momento de ascensão da extrema-direita ao poder do Brasil, ele me leva, então, a retomar o pensamento sobre as linhas abissais que o professor Boaventura tem construído e buscar nele e na sua potência elementos que possam me ajudar a interpretar esse momento que nós vivemos no Brasil, de uma ascensão de um neofascismo e algo que tem impactado a todos nós que vivemos no nosso país e a todos os colegas de outros países e outros lugares do mundo que sempre olharam com muito gosto e admiração e com um olhar crítico a nossa caminhada democrática. Então eu peço que vocês acompanhem comigo essa imagem. Considerando a imagem das linhas abissais, nós vamos construir em nossas mentes, então, a imagem de duas montanhas, digamos assim, com uma fenda profunda no meio. E essa fenda, ela é alguma coisa que nos mostra como se fosse algo intransponível, um abismo intransponível de um lado e do outro. E como se trata de uma grande extensão,
dessa montanha, esse abismo, essa fenda, possui lugares onde é possível, então, construir pontes, porque isso é irregular. Esse distanciamento ele é irregular. Construir pontes que possam permitir passagem, porém, pontes muito perigosas devido à profundidade do abismo abaixo dos nossos pés. Continuando com essa imagem, eu diria para vocês que o fascismo ele aumenta a extensão do abismo, pois ele nos leva para os lugares onde essa distância de um lado, do outro, da fenda, né, nos impede de passar. Ou então ele retira as pontes, ele destrói as pontes que já foram construídas com tanta luta, com tanto suor. Ele vai criando condições que nos parecem impossíveis de romper com o abismo, na tentativa de minar a nossa resistência, e nos incita, então, a ficar à beira desse abismo e ser impulsionados a pular. Para o outro lado, ou pular dentro do abismo, isso também é possível. E ele vai sempre nos mostrando a profundidade desse abismo, e ao nos incitar a pular, ou ao nos mostrar essa profundidade, ele reforça algo próprio das sociedades capitalistas e do neoliberalismo. A saída, o pulo, tem que ser individual, não pode ser coletivo. E é um salve-se quem puder, e isso desmobiliza ou tenta desmobilizar a luta social. Então, nesse momento, o fascismo ele vai se alimentando de uma fragilidade das nossas próprias lutas democráticas, que mesmo com políticas, ações, políticas sociais, políticas de inclusão, ainda não dão conta de combater desigualdades estruturais no mundo, profundas no mundo, nos nossos países. E como diz o professor Boaventura de Souza Santos, foi possível para alguns acessarem o outro lado da linha e o outro lado da margem. E aí eu posso citar como alguns exemplos, por exemplo, as ações afirmativas, quando nós construímos no Brasil, para jovens negros que acessaram o ensino superior. Então, nós conseguimos encontrar distâncias menores de uma margem para o outro, desse abismo, e conseguimos construir algumas pontes para que alguns passassem, mas a situação estrutural de desigualdade e de racismo persiste. E esse jovem que passa por essa outra margem ainda continua morando na favela. Sua família ainda mora na favela, sofre a violência policial, sofre todas as formas de violência. Foi possível também, nas nossas lutas, na nossa construção de alternativas, por exemplo, mais um, dar visibilidade à causa dos direitos da população LGBT, mas essas pessoas ainda continuam sendo mortas e sendo assassinadas pela LGBTfobia. Foi possível também para nós construirmos e lutamos e construímos políticas para as mulheres, mas os casos de feminicídio têm aumentado, e principalmente sobre as mulheres negras. Então, o fascismo ele vai se apropriando das nossas fragilidades, eu diria assim, ou das nossas tensões, diria assim, e explora ainda mais trajetórias individuais e não coletivas. Então, pular de um lado para o outro do abismo, sem pontes, ou nos lugares onde essa distância de uma margem para outra é maior, causa medo, insegurança, sensação de desamparo social. E talvez seja assim que nós nos sentimos, porque olhamos só para essas distâncias maiores que o fascismo quer que nós foquemos e olhemos. Mas como imaginar, então, o futuro nessas condições e como pensar um outro mundo possível? Eu tenho pensado, tenho refletido, estou ainda num momento de formulação. Será preciso retomar a história, na história e na memória, cada vez mais, as nossas lutas por emancipação social e narrá-las para nós mesmos, para as novas gerações. Compreender que a nossa resistência política e epistemológica é que nos trouxeram até aqui. Então, será preciso analisar o local, pensar novas estratégias, entender o transnacional, entender o perímetro de cada lado do abismo para construir outras passagens, outras pontes, outras alternativas no presente. No início, serão pontes frágeis, algumas poderão se romper, nós poderemos perder pessoas, perder companheiras e companheiros, mas elas poderão se tornar mais fortes no futuro,
incerto, mas que é construído no presente. E nós estamos em outro momento presente no Brasil, nos quais nós faremos opções sérias e opções difíceis. E é com essa tentativa de interpretar o momento presente no Brasil para imaginar o futuro que eu quero refletir com vocês sobre quatro pontos na tentativa de analisar o que vivemos na nossa política, principalmente quando nós, ativistas, intelectuais ativistas dos movimentos sociais, nós somos indagadas pelos nossos próprios colegas do campo progressista de que os destinatários das políticas de inclusão, digamos assim, das ações afirmativas, como negros, mulheres, como população LGBT, por que muitos deles votaram no candidato da extrema-direita. Eu vou compartilhar, então, quatro pontos da minha reflexão. O primeiro, o tempo histórico político que vivemos. O segundo, e nós, das forças progressistas dos governos de esquerda, o que fizemos e o que faremos frente a essa situação? O terceiro, quem ajudou a reorientar o olhar e a prática de um Estado democrático que, dentre outras coisas, implementou políticas de diversidade? E o quarto e último ponto, mas por que os sujeitos pelos quais os movimentos sociais de caráter identitário lutaram, apoiaram o candidato de extrema-direita e as suas pautas? Vamos ver. Primeiro ponto. O tempo histórico político que nós vivemos. Nós vivemos no Brasil e em outros lugares do mundo anos de construção democrática e anos de construção de maior dignidade para um povo sofrido, para um povo pobre. E por isso mesmo, né, por esses anos de construção democrática e pela liberdade que a democracia nos dá, forças conservadoras, capitalistas, ruralistas, fundamentalistas, aproveitando-se da própria liberdade democrática, juntaram-se e se articularam contra a própria democracia que lhes possibilitou existir como parte de um processo tenso e democrático. E essa situação, ela se dá par a par com o recrudescimento do neofascismo neoliberal no mundo. Nós vivemos tempos de recrudescimento, na minha perspectiva, de um capitalismo devastador que se rearranja internacionalmente, que se realinhou, que mantém em seu poder a grande mídia, os meios de comunicação em massa, um capitalismo emaranhado no fundamentalismo religioso e na indústria da fé. Um capitalismo que abre espaços para o crime organizado, está emaranhado no próprio crime organizado, que domina segmentos importantes do judiciário, que aumentou a sua representação política no parlamento e nos governos e se faz presente com uma característica de que o país e a política precisam de gestores e não de políticos. Um capitalismo que nunca andou só, que se constituiu e se constitui imbricado com o patriarcado, com o racismo, o machismo, a misoginia, um capitalismo branco, macho, heteronormativo, violento. Segundo ponto, e nós, as forças progressistas, os governos de esquerda, frente a essa situação? Enfrentamos? O que fizemos frente a essa situação? Sim, nós enfrentamos. Eu acho que dizer que nós não vimos, que não enfrentamos, como dizemos no Brasil, que estávamos dormindo com o inimigo em prol da governabilidade, pode ser até uma parte dessa análise, mas ela não nos leva ao cerne da questão. Acaba nos dividindo como forças progressistas e fazendo automutilação. Reconhecer equívocos, erros, caminhos a tomar, outros caminhos a tomar, não é se automutilar. E as esquerdas muitas vezes tendem a fazer isso umas com as outras. Nós fizemos frente a essa situação com a luta para que a democracia se fortalecesse. Como governo, no caso, fizemos e construímos políticas, sim, que combateram a fome, aumentaram o emprego, investiram no ensino superior, democratizou, o PIB aumentou, descobrimos o pré-sal, direcionamos para a saúde e educação, plano nacional de educação, piso salarial para as pessoas, enfim, muitas e muitas ações. Políticas para as mulheres, políticas de igualdade racial, políticas para a juventude, para a infância, para as pessoas com deficiência, ações afirmativas. E tudo isso desconforta e desconfortou as elites.
Nós lutamos contra essa selvageria capitalista, racista, patriarcal, LGBTfóbica e contribuímos sim, na minha opinião, para o fortalecimento da nossa democracia, mesmo que ela ainda seja uma frágil democracia. E o nosso alvo, sim, construir um Estado democrático de direito, com o protagonismo de sujeitos sociais organizados em sujeitos coletivos. Penso eu que nós compreendemos o povo não como massa de manobra, mas como sujeito de políticas, como sujeito de direitos. E nós temos que reconhecer o que fizemos. E tudo isso se fez no Brasil em processos tensos e tem uma longa história desde a queda da ditadura militar e a luta para que nós construíssemos, então, um Estado mais democrático. E aí eu entro no meu terceiro ponto. Quem será que nos ajudou, então, a reorientar esse olhar e essa prática do Estado democrático que queríamos construir, estávamos construindo e que ainda não acabou? Ele não acabou. Ele está em vias, mas nós estamos lutando. E principalmente um Estado que implementou políticas de diversidade. E aí eu diria que a luta social e o papel principalmente dos movimentos sociais. Principalmente em algumas dessas políticas eu destacaria o movimento negro, o movimento indígena, o movimento quilombola, do campo, dos povos e das florestas, das mulheres, das pessoas com deficiência, do sem-teto, dos povos e comunidades tradicionais de terreiro. Esses movimentos sociais, na minha perspectiva, eles são protagonistas no Brasil das lutas históricas e junto com outras forças sociais progressistas, principalmente as lutas históricas pelo direito às diferenças e às identidades. E muitos dos seus ativistas estão nos sindicatos, nos partidos de esquerda, no movimento estudantil, na gestão das universidades, na educação básica, etc., sempre tensionando afirmativamente por uma democracia que reconhecesse a diversidade. E mais, denunciando a forma desigual e autoritária como a diversidade historicamente tem sido tratada no nosso país. Esses movimentos sociais e demais forças democráticas pressionaram o Estado, a sociedade e a educação, minha grande área de atuação, para serem reconhecidos como coletivos políticos e coletivos de políticas e tiveram respostas nos 13 anos de governo do Partido dos Trabalhadores. Respostas possíveis, por vezes fracas, diante da radicalidade da imbricação entre as desigualdades e as discriminações. Mas foram respostas e fizeram diferença. Meu quarto ponto, mas então por que muitos sujeitos pelos quais os movimentos sociais lutaram, mulheres, negros, LGBT, agora apoiaram o candidato de extrema-direita e as suas pautas? Eu vou tentar problematizar. Primeiro ponto, não foram todos. E é injusto dizer que foram todos. Nós, mulheres, fizemos uma luta enorme, o ele não. Mobilizamos a sociedade, mobilizamos internacionalmente, inclusive em outros lugares do mundo. E as mulheres em peso, não em peso, a grande maioria das mulheres nas pesquisas rejeitaram esse candidato. No caso dos negros também, as análises que foram feitas sobre a intenção de voto mostrou que a população negra, na sua grande maioria, votou no candidato de esquerda. Segundo ponto, nós vivemos uma onda de ódio que faz exacerbar, na minha perspectiva, o que de violento nós temos na nossa sociedade desde os tempos coloniais. E essa mentalidade colonial e violenta, ela está no Brasil e em outros lugares do mundo, e ela está presente desde as elites, classe média, até as camadas populares. O terceiro ponto, a profunda desigualdade estrutural que nós vivemos, ela foi abalada, ela foi diminuída, ela foi tocada, de fato, com as políticas sociais que nós desenvolvemos ao longo dos governos democráticos populares. Mas elas são muito mais profundas, elas são abissais. E a sua raiz, e até a sua raiz, demanda tempo, demanda compreensão, demanda aprendizagem. 13 anos, muito pouco ainda, para chegar lá, nessas raízes profundas. E por isso, a nossa luta democrática tem que continuar para a retomada da nossa democracia. O quarto ponto, nós tiramos sim as pessoas do mapa da fome, nós realizamos políticas sociais, mas eu
quero refletir que ainda há um nicho da população brasileira, um grupo da população brasileira, digamos assim, que nós precisávamos de alcançar mais com as nossas políticas. Inclusive, compreender, ter exposição política para saber quem eram e quem são essas pessoas. E essas pessoas ainda não foram atingidas. E, para compreender quem são, nós teríamos que, politicamente, construir mais e entender mais a relação entre igualdade, diversidade e justiça social, para que a gente conseguisse chegar e fazer não só melhoria de condições de vida, mas ou capacidade de consumo, mas também ajudar a romper com práticas e ações que desumanizam essas pessoas, que nós consideramos humanas. E, nesse sentido, trata-se de um grupo e de uma camada da população que a narrativa e a prática dos movimentos sociais não consegue chegar, não consegue penetrar. Eu penso que são pessoas que não só estão abaixo da linha da pobreza, que sofrem condições desumanas de vida, elas são pessoas que a sua preocupação central é a luta pela sobrevivência, é contra a insegurança, é o tráfico, é a milícia, é a luta para acordar e não ser morta ou não ser morto. E esse grupo, nem sempre nós conseguimos chegar perto. Há um outro grupo também de pessoas pobres, remediadas, digamos assim, que introjetaram valores da classe média, inclusive quando seu próprio poder de consumo aumentou devido à melhoria da própria economia e das condições de vida patrocinada pelos governos democráticos populares de esquerda. E os valores da classe média são sempre arrogantes. Há um outro grupo também, que são pessoas que estão na classe média, que inclusive conseguiram emprego, fizeram concurso público, financiaram apartamento, compraram um carro, no período das políticas e da democracia, do governo democrático, mas a sua consciência política, se é que eu posso dizer assim, ela foi tragada pelo consumismo, pela lógica privatista desse mundo capitalista que nós vivemos, que vai inculcando em muitos de nós que a manutenção de privilégios ela não pode ser transformada pela ampliação dos direitos. E de todos esses três grupos, que pelo menos eu sinalizo, me preocupa mais a população pobre, negra, mulheres, jovens da periferia, que vivem um cotidiano de medo, de tráfico, de feminicídio, de estupro, de violência policial, que vive em espaços periféricos, cujas políticas sociais demoram muito mais a chegar, ou chegam descaracterizadas, porque também nós temos reações dos próprios estados e municípios à implementação dessas políticas, porque muitos estão nas mãos dos governos de direita que têm pavor dessas políticas e essas caracterizam. Não é fácil mantê-las da forma como elas saem do governo federal. E essa tensão, ela sempre existiu. E o que chega para essas pessoas, sujeitos da diversidade, nessas condições que eu coloco, e principalmente esse grupo que me preocupa mais? Na minha perspectiva, chega a narrativa do medo, da insegurança, que é pregada pela grande mídia, os discursos conservadores propalados pelos grupos fundamentalistas que jogam com valores morais, que jogam com medo, que jogam com a insegurança. Se hoje nós temos medo e insegurança no Brasil diante da situação política que estamos, imagina quem vive cotidianamente uma situação de medo e de insegurança. As narrativas, então, conservadoras de extrema direita, elas chegam até essas pessoas com um discurso de que elas estão sendo injustiçadas, que aqueles e aquelas que juraram lhes proteger são corruptos, são presos, a sua principal liderança está presa, as esquerdas os deixaram sozinhas, as traíram. E essa narrativa conservadora, de extrema-direita, ela vai jogando com valores morais e diz que o país precisa ser moralizado por aqueles que têm sede de justiça, que trazem segurança, que vão retomar os valores da família e que, para isso, precisam seguir um novo líder, uma nova liderança. E o mercado da fé se torna um grande mensageiro dessas narrativas, porque está nos rádios, está nas TVs, está nas telenovelas, está nos templos, nas periferias, nos grandes centros. E esse líder ou essa liderança
é alguém justiceiro, que diz que tem que ser dito, né, e que faz justiça ou fará justiça com as suas próprias mãos, que defenderá e relativiza, nesse caso, a violência, falando que todos nós podemos nos defender em causa própria e que isso é legítimo, usar as armas que temos. E mais, permitirá que essas pessoas injustiçadas pelo desemprego, pela morte dos seus filhos, pelo medo cotidiano, elas poderão se defender com as armas nas suas próprias mãos e também fazer justiça com as suas próprias mãos. Esse discurso, ele é perverso, ele é sedutor, né? E porque ele coloca no lugar de protagonismo essa mobilização de uma raiva, de uma revolta, de uma insegurança, de alguém que se sente muito injustiçado e vive em situações limite. E ainda inculca, por meio da narrativa meritocrática da classe média e do neoliberalismo, de que essas pessoas não precisam de cotas, de ações afirmativas, de políticas para as mulheres, de políticas para a juventude, porque tratar assim é vitimizá-las. E o que elas precisam é de uma sociedade ordenada, organizada, segura. Um discurso que omite as desigualdades estruturais, essas desigualdades profundas, abissais. Ele omite o racismo, o machismo, a LGBTfobia, como se isso fosse fake news políticas do campo da esquerda. Discurso de vitimização. E que essas pessoas, elas precisam é ter coragem e correr atrás. É o foco no individualismo. As pessoas precisam aprender a pescar e não receber o peixe pronto. Esse discurso, ele prega a figura desse justiceiro e estamos vendo aí o que deu. Há então um deslizamento, eu diria assim, uma impregnação de um discurso messiânico nesse político, e os dois sempre caminharam muito juntos, mas agora é uma exacerbação disso. E para mim, muitos dos sujeitos das políticas de diversidade têm sido capturados por aí, e outros mais. E isso coloca para o campo progressista, para nós, um compromisso muito grande de, ao retomarmos a democracia, levar com mais seriedade, com mais atenção, com mais cautela a relação desigualdade, diversidade e justiça social. Não somente como parte da formação de uma consciência política da sociedade, das pessoas, mas principalmente como eixo condutor das políticas e eixo condutor do próprio Estado democrático que tanto queremos retomar e vamos retomar. Então, essa seria para mim uma imaginação do futuro desse Estado democrático que nós queremos, temos que reconstruir, um Estado cujas práticas e políticas não se esqueça do desafio epistemológico e político de articular justiça social e justiça cognitiva. E eu termino com uma frase, uma letra dos Racionais MCs, do Mano Brown. É isso aí. Você não pode parar. Esperar o tempo ruim vir te abraçar. Acreditar que sonhar sempre é preciso é o que mantém os irmãos vivos. O amanhã é ilusório, porque ainda não existe. O hoje é real e é a realidade que você pode interferir. As oportunidades de mudança, elas estão no presente. Não espere o futuro mudar a sua vida, porque o futuro será a consequência do presente. Parasitar hoje, um coitado amanhã. Corrida hoje, vitória amanhã. Nunca se esqueça disso. A vida é um desafio. Muito obrigada.